18. Quanto? 36. Já 36? 36? 33. E onde a menininha tira a cabeça? Eu falei assim, quantos anos você tem? Ela tem 7, 8 anos? Falei, tem 18? Você tem 18? É, pode ser, né? Você tinha 12. A mãe dela, 12? Aí ela falou assim, 12 em cada perna. Aí eu falei, não, tem 33, não. Filha. 12, 3 vezes. Tá. Ai, achei que você tinha 5. Tô achando que eu tô com o anzol grande. Mas eu achei que ela falou assim, 18. Eu achei que ela falou que eu tinha cara de bem mais velha. Eu falei, ah, vai acabar com isso, né? Aí colocou uma animou. 12. Nossa, tá vindo aqui. Tá vindo o quê? Coisinha. Fumaça? Tá frio aqui na sombra, né? Tá, vem aqui no foguinho. Mas agora vai esfriar mesmo. Não, vai. Tá frio na sombra, aí dá muito calor. Tá frio na sombra. Tem que ficar no sol. Hã? Cícero. Ai, não botei o vídeo. Ah, peraí. Ué, tá gravando isso aqui, ó? Não, parou. Parou? A água tá gelada, não. O peixe não vai vir aí, não. Você desligou? Parou no sol, a pescada do outro lado. Aham, vamos lá. Já tô indo. Vamos voar lá. Tem como tiver lá? Tudo errado. Né? Uhum. Eu tô lá já. Ah, deve pra lá. Cadê? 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 A mole de café. Camarada que for pousar perto de um caminhão desse aí no porto, não dói. Só que a gente sai fora, porque o cara às vezes fecha o caminhão lá. Tem pouca linha, o que você não tá pegando? Tem pouca linha dentro d'água. Não, não peguei com essa hora aqui. Ah, tem pouca linha dentro d'água. Não é a praia do porto. Não, eu sei, é que eu. Pegar os dois cavalos, né? É bom. Olha o que eu
Eu já tirei a chumbada do lugar, deixa eu achar uma chumbadinha pequena. E embora você não pegar nenhum também, irmão. Não pegou nenhum, pai? É, não peguei. Nem eu, mano. Não cansado também não, viu? Eles nem estão fisgando. Tem um bom tempo que eu peguei assim, os outros ficaram admirados e eu olho todo orgulhoso. Agora acontece. Eu vou pegar um mosquitinho. Vou dar um mosquitinho que eu vou pegar. Gente, vocês estão vendo a cobra? Tem uma cobra lá. Por aqui, assim, ó. Não, tá indo. Ó, tô vendo. Ah, não sei se dá pra ver. Ela tá por aqui, assim, ó. Você tá doido. Eu tô vendo. Olha ela. Tô vendo ela ali, ó. Vai embora. Ela tá vendo. Então, se não é lá, eu desci uma d'água, porque você não vai também. Ó, aproximei. Olha ela aqui, ó. Olha aqui. É muito pequenininha, bem, não dá, não. Olha lá, ó. Uma só, pega só uma e joga. Aí toma uma picada, não sabe por quê. Como é que você viu ela, preto? Aí eu vi um negócio piscando a água ali, eu olhei e vi. Achei que ela tava voando. Gente, eu fui ali no mato fazer necessidade e encontrei um buraco muito estranho. E aí o Cícero, vamos lá ver o que que é. Não é um buraco, é uma toca no mato. Eu não sei se é de capivara que vai na água ou se é de onça. Pra frente, pra frente. Pode ir. Pode ir, Cícero. Que trabalho bonito, ó. De onde, mãe? Ó. Eu rosquei meu rosto numa ajuda até dentro. Tia, desse lado aqui, ó, perto da árvore. Nossa, eu vi só na aqui, por aqui, Eu ia subir na árvore, aí eu vi a toca lá, ó. Não, tá parecendo toca de capivara. Não tá, Cícero? Isso aí que eu metido aí nessa terra é o quê, pai? Aqui, ó. Alguém aqui veio pra buscar pra pegar minhoca. Hein, Cícero? Não tá parecendo que é toca de capivara? Eu caibo lá, quer que eu entre? tem razão, tem algum animal que tá entrando aqui no começo. Eu caibo lá, quer que eu entre pra ver? Eu ia subir aqui quando eu vi a toca, tá sozinha, né? Cícero, você consegue ir lá? Vai lá pegar papel. Mas você não vai mexer lá se tiver. Não vai ter nada não. Yeah.
galho caiu pra lá e formou. Peraí, Débora. Uma proteção lá pra dentro. Deixa eu filmar aqui por baixo. E fez um, como se fosse um. Não, não dá pra ver porque. Não dá. É escuro lá dentro. É, não dá pra ver não. Deve estar bem embaixo. Né? E vai lá na frente, Magalhães. Mas eu só tô aqui porque eu tô acompanhada, viu, gente? Senão, sozinha. É, engraçado mesmo. Interessante. Vou quebrar isso aqui. Olha o tamanho dela. O que é aranha? É, ó. Então, que agora eu rosquei no rosto, matei. Eu nem vi se tinha aranha. Olha, olha. Certo, quando você vai no mato, levar um pau e fazendo assim. Eu tô fazendo aqui, ó. Bitela. Toma, vai levando esse pau aqui, ó. Aí você vai abrir um caminho. Gente, olha o que eu encontrei. Farolete. Chutei achando que era um cano e é um farolete. Algum pescador que perdeu, né? Ah, certo. E tá pesado, deve estar com pilha dentro. Vamos levar nós ver lá. Nem movimento. Desce pra cá. Tudo sujo, ó. Olha a boca dele, como é que tá. Isso, espera eu. Espera eu. Eu tô cuidando aqui na aranha que eu tô levando. Você faz o lugar mais difícil, Magalhães. Uhum. Na árvore tá escrito ali chocolate, 5 do 3 e 4. É aranha? Milord, o que eu achei? Farolete. Olha lá onde ele jogou a aranha. Ah, pode pegar. Você tem que botar? É, comeu. Olha lá onde ele jogou a aranha. Cadê? Cadê a outra vasilhinha de minhoca? O cachorro é especial aí. Pegou aí? Olha lá! Preto, preto, olha lá! Eita, eita! Cícero, vou pescar com a galinha, ó. Pois não tá. Nada? Hã? Ah, esse bicho aqui é um. Puxa pra ver! Não, eu gosto de minhoca, eu tenho medo dele. De quê? Desse. Esse outro aqui que funciona. Não chega a ver direito, não. Mas o que tem aí, não tô sabendo? Esse bichinho ali, ó. Coró? Beliscar, coró? É o corozinho? É. Ele belisca mesmo. Então. E eu vou falar que o peixe comeu minha minhoca, eu falei, o peixe comeu mandioca. Dadinho, o fogo tá bonito? Parece um cabrito. O fogo tá é apagando. Vou pegar um gome daquela. Eu vou ler. Linguiça? É, me foi estar. Ah! Não para, preto. Eu tentei pôr, ela escapa. Escapa. O que é? Olha o colibri ali, aí atrás de você, preto. Ó. A cauda do peixe era preta. Pescou aí, Liva? Não, Liva está de blusa, Lívia. Eu fui puxar o negócio ali, eu vi uma cauda. Olha lá o passarão, ó. Ó. Taíra gosta de barulho. Quem quer melancia? Ficou pra ela, pode ser essa. Ai, tá escorregando, tadinha, socorro. Que eu vou na casa preta, filho. Ninguém quer melancia, não, né? Bora, não. Ninguém falou nada? Só o Dadinho quer. Ah, mas eu tô pescando. Como você está fazendo isso?
Ó, vou tentar ser gordo igual a minha aí, ó. Você é minha? Se quiser ficar ela numa vasilhinha, pode ficar aí com um garfo assim. Eu vou levar. Tadinho, pai. Tá louco, senhor? Tadinho, não levou nenhum, Jesus? Nem ele. Não peguei nem ele, quanto mais eu. Até eu peguei um. Deixa eu ver que pegou. Hã? Mas deixa eu ver pescar, não vi? Dá nele, melancia. Peguei. De Lourdes? Tá boa a melancia? Ai, tá boa. Delícia. Meu, quanto tá só de melancia por daí, porque tá cheia, né? Mas já tá cheia faz tempo. Melancia caroçada, tá? Por dentro, ó. Caroçada? É, uns caroços assim, muito caroço. Tem umas partes que tá, mas... É muito caroço, hein? É. Ah, nossa, buguei agora, hein? Uhum. Faz aquela parte vermelha, caroço. É o caroço. E aqui não tem mato. Ai. Isso aqui é girino? Quê? Aqui é girino? Olha, gente, deu uma mãe. Oi. O quê? Já pegaram aí. Aqui tá em monte, nada nem. Dormindo com outro. A peixinha? Peixe, olha quando o cabelozinho aqui, ó. Deve ter uns 50 aqui, ó. Falou que agora que eu vi teu monte. É. Que que é? Que é aquele, aquele peixe que a Sandra falou? Peixe de CD. Aí, eu peguei um peixe até agora, tarde todinho, não peguei nada. Tava chorando já. Peguei um, ó. Peguei umzinho, ó. Gente, vara nova, anzol novo, tudo novo, não peguei nada. Agora que eu peguei um aqui, ó. A Lívia pegou quanto, Lívia? 14, 15. 15? Eu peguei 9, viu, Celi? Débora. Gente, Alça, por favor. Débora, você pegou quanto? 5? Mentira, vô. E o peixe caiu. E o C, preto? 4? 3,
4, peguei mais 3, 6. 6? Quero ver, eu tô contando. 6 com 16, com 15, 21. Um do Cícero. É, 22 com 9, meu 30. Eita caramba! 35 com da. Ó, 35, ó lá, 36. 36, 40. 40 com 3 do dadinho, 43. É pra ter 43 peixes até agora, hein? Cadê? 16. Vai, Lívia, levanta aí. Hã? Eu não vou tirar, não? 3 horas, não, eu tô tirando a foto. Ah, tá. Ô, oh, garoto, mais um, garoto, aí, mais um, garoto. Ah, eu vou conseguir mais um. Aí, Débora. Ô, Luiz. Tirou? Mostra desse lado aqui, Cícero. Mais um, ó. Olha o tamanho do peixe, não dá nem 2 dedos. Vira pra mim. Aí, ó, não dá pra poder virar, que ele escapa. Tá até com a isca na boca ainda, ó. Ó. Você não quer limpar aqui, Luiz? Ó? Que? Escama? É, escama. Uma coisa. Mas eu vi. Eu vi que naquele ser meio espinhudo. Que dor. Ele tem um. Ó, que dó. Ó. Ó. Que dor. Que dor. Ela falou dor. Eu escutei. Ó, que dó. Ó, que dor. Ó, que dor. Ela disfarçou do dó, mas escutado do dor. Ó, de Lourdes. Ele tem um. Parecendo um espinho aí, né? É, ó. Esse aqui é diferente daquele ali. Ó, ó. Tá morto, fi. Ele tá com a barriga aberta. Mas e tá, tá nadando. Sabia? A outra camisa, sabe? Preto, olha o peixe nadando com a barrigada. Sem a barrigada. Fica olha quieto, ele nadando lá, ó. Tá sem a barrigada, ó. Aí, é porque o coração dele é na cabeça. É na guelra. Eu vou matar, então. Aí ela ficou. Ela acreditou mesmo? Ela ficou com a faca na cabeça do peixe. Pronto. Vou matar então. Cadê a camisa dele? Tá aí na cadeira. Tá na cadeira. Aqui, né? Ai, quase consegui. Olha, o foguinho tá lá, ó. Esperando a panela pra fritar os peixinhos. Olha aqui. Parece a Levina aqui dentro. Bom, a Madalena mais a Lourdes estão limpando, tirando os filés aí de mais ou menos meio quilo de cada peixe. Olha o tamanho dos peixes, dá meio quilo de filé cada lado, né? É, conosco não tem rosco, comigo ninguém podigo, então o que vem para nós é lucro na beira do rio. Quantos que deu até agora, bem? Não contamos não. Só a Lívia pescou mais 40? Mais 18. 18? Eu peguei 2. Eu peguei uns 4. Madalena pegou quanto, bem? 9. 9? Hoje não foi meu dia, não. Mas a pescaria é assim, não tem esse negócio de achar que o cara vai chegar todo dia e pegar peixe, porque não é assim não. Tem dia que pega mais, tem dia que pega menos. Você pegou quanto, Preto? Foi 7 agora. 7, né? Dadinho pegou 1 e já foi deitar. Tá lá naquela rede lá, ó. Aí, dando tchau lá, dando tchau lá. Dá um tchau aí, Dadinho. Aê! Eu saio dormir, comer e dormir, comer e dormir. A Lívia morre de medo de minhoca. Não sei como é que conseguiu pegar tantos peixes. É de peixe. Oi, bem? Ai, tá tudo nadando ainda. Tudo vivo ainda. Nossa, começou ruim. Olha como ele é ceboso. É. Vai no fundo, né? No fundo do rio. Bom, Madalena, no meu ponto de vista, tá no ponto. Então, tira essa leva aí. Desse jeito, quem gosta, come.
Eu gosto mais torradinho. Eu gosto assim. É que sua boca tá enchendo d'água. Tá, gente. Tá enchendo d'água mesmo. Pode tirar, Dudu. É, pode tirar lá, Dudu. São uns 20 peixes aí, já, tá? Pera aí, cuidado com esse pau aí, hein? Pera aí, o preto vai fumar também. Viu, gente? São meus 20 Lipa. Peixes. Dá uma ajeitadinha aí na madeirinha. Cuidado, hein, Lipa? Bater aí na panela e virar tudo em cima de mim. Ou no fogo. Nossa, e... tia. Tá bom, tá bom. Tá. Na minha opinião, tá bom já, preto. Também acho. O, é, né? Tá mesmo? Vai pegar fogo no papel. Só faltava pegar fogo no papel. Peixinho frito, ó. Na hora. Acabamos de pegar. Não tá pra ver que eu peguei 20 peixes. Achei que não ia pegar nenhum. Aí, ó. A primeira leva já tá aqui. Vamos ver agora, contente. Vamos jogar ali. A primeira leva de peixinho. Eu gosto desse jeito. A Madalena gosta mais torrado, mas vai torrado, vai queimar. Mais 20. Hein? Tá filmando, né, aqui? Segura aqui. Traz as fumadeiras aí, galera, pra pôr esse. Conta, conta, conta. Conta. Vou contar. Quer que eu ponho? Eu ponho. Eu ponho. Sabe contar? Não sei. 2, 5. 5. É o barulhinho que eu gosto. 13. Ó, na beirada do rio mesmo, né? Pegamos ali. 17. Tem 20. 20. 24. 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
Quero agradecer a todos pelo carinho. Se eu for mandar abraço, eu não vou dar conta de tanta gente boa que eu tenho para mandar abraço. Abraços. E quero agradecer a Deus primeiramente por vocês existirem nas nossas vidas. Peço que continue comentando. Peço que continue dando o like. Peço que continue conosco. Somos amigos, que Deus nos tenha unido através desse canal. Quero que vocês saibam que nós oramos por vocês todos os dias, independente de quem são, porque aprendi a amar vocês todos. É o que eu falo, se eu for começar a citar nome aqui, eu vou ser injusto. Então não quero ser injusto, de jeito nenhum. Compartilhe o nosso canal com os amigos, com os parentes. E peço também orações, porque o nosso carro está com o documento ainda no Detran. Estamos impedidos de viajar para longe. Assim que vocês puderem nos ajudar, dobrando seu joelho, buscando a Deus por nós, eu agradeço. Em breve o documento sairá, estaremos livres para viajar. Um abraço a todos vocês. E fiquem com esse entardecer lindo aqui, ó, que Deus tem nos concedido nesse dia. Vai sim. O que foi? Ah, tá bom. Ai, agora tá bom, gente, agora nós vamos saindo. Já fiz os agradecimentos ali, né, pra vocês naquela hora, mas eu quero gravar esse restinho de tarde. São aqui. 6:01. Isso. Então nós vamos saindo daqui, ó. Entardecer. Anoitecer. Vamos pegar um caminho de volta diferente do que nós viemos, até um pedacinho só. E depois a gente sobe, beirando a rodovia, e a gente vai embora. Foi muito bom estar aqui hoje, viu, pessoal? Muito, mas muito bom mesmo. Bom, bom demais. Aí, ó, pertinho do posto. Eu tenho uns parentes que moram lá no Mato Grosso do Sul. Ai, Deus. Que nos convidaram pra gente passar uns dias lá com eles, né? Já deixaram bem claro Deus que... Deus prepare esse momento pra nós. Já deixaram bem claro que ali, onde a gente vai... É, tem peixes bem grandes, né, Cindy? Em relação ao que a gente pesca aqui, é grande, né? Peixe de 2 quilos, 3 quilos. Esses peixes nossos aqui são de gramas. E ah, nós, nós vamos... É. Às vezes esses peixinhos de gramas que a gente fala, dá mais prazer do que se fosse de outro, né? Então aqui nós estamos saindo no sentido... É mesmo, que bonitinhas essas flores. Estamos aí no sentido de um posto muito famoso na nossa região, que é uma rede da linha Graal, ou Grau, como o pessoal fala. Só que não dá para sair beirando o posto, é uma pena, não dá. Se desse era uma maravilha, mas não dá. Opa, caiu uma pena. Opa, caiu outra pena. O que tá caindo aí, gente? É, acho que foi o... Turmalina, restaurante, troca de óleo. É, sai beirando o posto, mas não sai da pista. Né? É, tá vendo ali? A pista tá logo ali, ó. Ó, ó, mas não pode. Gente... Opa, meu Deus, apareceu aqui, desculpa da vergonha. Olha lá a pista lá, dá pra ver a pista. Só que infelizmente a gente não pode ir lá, né? Não dá pra ir lá. Mas pra cá vai pra onde? Pra Paradas. Não dá pra cortar lá, né? Será porque aquele dia não tava cortado esses matos na beira da cerca? Cícero, que lama! Pedacinho aqui, ó, é que ele tá com medo de ir, né? Acho legal passar por mato assim. Ele tá preocupado ainda naquele meio de capim lá, tá vendo? Nossa, mas dá pra passar aqui mesmo, peraí. Nós passamos aqui? Passamos aqui de volta aqui. Vou
parei aqui pra esperar ele ir, porque daí eu vou um pouco mais devagar também. Não, um pouco mais rápido. Não, vou devagar também. É que o capim fechou aqui, mas dá pra ir, tá vendo? Ó, o capim tá fechado, mas o capim... A gente fecha a janela e vai desbravando. É. É até interessante, né? Abrir o capim desse jeito. Choveu muito, né? Então o capim pegou bastante. Só que a estrada embaixo é limpinha. É, porque a chuva fez ele ficar grandão. Aí